Tauan, agora você vai fazer o quê? Tô botando pedra assim, igual pro rio. Você tá fazendo? Montando as árvores. Esse é o lobo. Esse é o leão. Esse é o tigre. Calma, o tigre não quer ficar em pé. Essa é a zebra. Quer dizer, girafa. Ué, girafa não quer ficar em pé. Tá, depois mamãe coloca a girafa em pé. Coloca a girafa aqui. Esse é o macaco. Eita. Depois mamãe arruma. Esse daqui é o rinoceronte. Eu sou Calma Ferreira Amorim, essa é a minha floresta.